Gente, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Então, hoje eu vou ensinar para vocês como fazer slime. Vocês vão precisar de detergente, amido de milho, 2 colheres e um pote. Só que eu já tinha começado a fazer, né? Só que daí o vídeo parou. Daí, eu já botei aqui 4 colheres de maisena e 4 colheres de detergente. Daí eu tô misturando. Vocês vão misturar até ficar bem homogêneo. Olha aqui já como tá ficando. Vou botar um pouco mais de detergente. Eita. Um pouco mais de detergente que tá muito duro ainda. Quero que fique uma consistência bem legal. E vocês vão precisar de corante também. Corante é opcional, mas eu vou botar já agora. Acho que eu botei muita. Olha, gente, acho que eu botei muita. Gente, já tá ficando bem homogêneo. Quando ficar da consistência que eu quero, eu volto com vocês. Gente, eu voltei com vocês e esse é o ponto que tem que ficar. Aqui na panela parece que tá muito duro, mas na colher, olha aqui, gente, que parece que, ó, tá muito duro. Mas aqui, ó, essa é a consistência que tem que ficar. Olha. Pra ver mesmo. Espera um pouco, gente. Lavei minha mão. Eu acho que eu vou botar até um pouco mais de amido de milho, porque eu vou fazer uma massinha. Em vez de a moeda, vou fazer uma massinha. Mas vocês que decidem o ponto, né, gente? Se vocês quiserem deixar mais mole, vocês fazem com mais detergente e menos amido de milho. Eu já quero que fique uma massinha. Eu tô fazendo com mais amido de milho e menos detergente, né? Aqui, gente. Não está mais grudando na mão. Eu vou continuar mexendo. Quando ficar no ponto que eu quero, eu volto. Gente, eu consegui chegar no ponto que eu queria, ó. Mole, mas que não grude na mão. Ficou tipo uma massinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, ative as notificações e deixe um like. Tchau, tchau!